Bom dia, amigos. Eu sou Oliveira, do canal Oliveira nas Cidades de BR. Meio-dia, 12 horas. Estado do Piauí. 31 graus. Pequeno registro da cidade. Eu entrei e já saí. Valeu? Então é só pra isso. 316. Um tapete. Registro feito. Agora é o meu pedido. Eu vou te dando notícia, viu? Agora eu vou ouvir teu áudio. Escreva. Acabe o sinal, viu? Cheiro do. Deixe o like e o seu comentário. Pra você, eu deixo meu salve e o meu abraço. Valeu? Vamos fazer uma pequena ultrapassagem. Beleza? Ultrapassagem e voltando para a posição. Registro feito. Vídeo encerrado. Na frente faço outro vídeo. Valeu, um abraço e um cheiro para todos.